Boa tarde para você que está ligado no Facebook da Chapecoense. Nós falamos aqui do Aeroporto Internacional de Guarulhos, Aeroporto de Cumbica. Chapecoense daqui a pouco inicia o procedimento de embarque para a cidade de Medellín, onde amanhã, na quarta-feira, enfrenta o Atlético Nacional pela primeira partida da final da Sul-Americana. Vamos dando um giro por aqui, o pessoal passando, todo mundo por aqui, e estamos aqui aguardando autorização para embarcar daqui a pouco para a cidade de Medellín, onde a Chapecoense enfrenta o Atlético Nacional, esse importante compromisso, a primeira partida da final da Copa Sul-Americana, onde a Chapecoense vamos passando por aqui, diretoria da Chapecoense, colaboradores, aproveitar. Cadu Gaúcho, vivo no Facebook da Chapecoense, começa a viagem mais importante da história do clube. Mais importante até agora, né? A gente, cada ano que passa, a gente vai conseguindo marcar a história no clube, e a gente espera que possamos novamente uma final inédita sul-americana, que a gente possa fazer um primeiro jogo muito bom. Voltando a qualquer momento com mais compromisso.